Pessoal, é de noite, estamos no ar, viu? Meu Deus, o mundo tá mudando demais, velho. Primeiro, o Chaves sai do SBT, não tem mais Chaves no SBT. Agora, o contrato do Galvão Bueno tá acabando e talvez ele saia da Globo depois da Copa. Como é que pode? O SBT não tem Chaves, certo? O Galvão Bueno vai sair da Globo, daqui a pouco o Diguinho tá magro. É, velho. Só que faltava. Eu quero que você dê risada, Diguinho, porque fica esperto. Saiba valorizar minhas piadas, porque o Galvão Bueno tá saindo da Globo e eu já tô começando a negociar com o Galvão Bueno pra ele ser o novo locutor aqui do The Noite. Ah, aí sim, hein? Agora! Essa foi boa! Você acha? Ouve aqui, então. A ironia! Ouve o áudio aqui que eu troquei com ele ontem. Caramba. Ei, amigos do The Noite! Eu e Danilo no The Noite, amigo. Haja coração. Tem mesmo que tirar o Diguinho daí. Faz que nem o Page 94 e joga essa bola pra longe, amigo. É isso. É Galvão e Danilo, Danilo e Galvão, The Noite 2023. Tá certo? É isso. The Noite, você tudo a ver. Galvão Bueno já mandou... Galvão Bueno já mandou o teste dele aqui pra mim, velho. Tá na minha mão. Seu contrato acaba esse ano e o contrato do Diguinho acaba esse ano e do Galvão Bueno também acaba, só pra você saber. Vai trocar o Galvão pelo galão, né? Galão. Fica esperto, fica esperto. Nossa, se eu fosse pra Globo, nossa, tava cagando pra aqui, nossa. Nossa, eu detesto esse programa. Que isso, Diguinho? Mas você assim? Não vai.